mandar seguro pra cá. Você chegar um dia na igreja, né, tiver só o contrato pelo de baixo, como é que faz? Canto só pra mim, né? Orquestra, contrato pelo de baixo, violino. Violino. Qual a voz alternativa do violino? Só contrato. Violino faz tenor? Por que tu não faz? Por que não faz?